Ricardo, eu ouvi falar que o açaí, ele é uma espécie nativa de áreas alagadas, né, de várzea. E por acaso no meu terreno eu tenho uma área alagada, eu tenho ali uma áreazinha bem alagada, fica alagado o ano inteiro, e eu quero plantar açaí. Eu posso plantar as cultivares da Embrapa? Vai dar certo? Pessoal, essa dúvida muita gente me pergunta, e hoje eu vou responder ela nesse vídeo, beleza? Então fica até o final para não perder nada. Vamos lá, vamos começar a responder as dúvidas parte a parte, né? Primeira coisa que a gente tem que saber, sim, o açaí, ele é uma espécie nativa de várzea. E as cultivares da Embrapa, apesar delas terem sido desenvolvidas para se adaptarem também em terra firme, a gente, assim, está falando de açaí, de Euterpe lorácea. Então, elas têm sim adaptabilidade, elas vão se adaptar, vão conseguir se desenvolver em áreas alagadas. Beleza? Mas antes de você ir embora, essa não é a resposta do vídeo, tá? Porque isso é uma parte da resposta, tá? Ou seja, isso indica que você pode plantar em áreas alagadas. Não quer dizer que você deve plantar em áreas alagadas, tá? Tem uma boa de uma diferença nisso aí. E essa análise que eu vou fazer aqui junto com vocês. Eu estou indo aqui para perto da nossa reserva, que tem uma boa parte de área alagada nela, para vocês entenderem um pouquinho a análise toda que eu vou fazer, tá? Mas, pessoal, bom, se você chegou até aqui, já aproveita para se inscrever no vídeo, deixar o seu like, deixar o seu comentário, isso é uma promessa. Se você chegou até aqui, você está me prometendo que vai deixar um comentário no final do vídeo. E, pessoal, aqui na descrição e no comentário fixado vão ter vários links para e-books nossos, que nós ajudamos aí compartilhando nossa experiência através dos e-books com açaí. Tá, então a nossa experiência com açaí é através dos e-books. Eu acho que fica mais fácil, fica meio confuso, né? Nós temos e-books, pessoal, produção de mudas de açaí, para que você produza suas mudas de alta qualidade para levar elas para o campo e elas renderem realmente o que elas têm que render. Nós temos um e-book sobre adubação do açaí completo, do início ao fim, e linguagem simples, linguagem de produtor para produtor, né? Não necessariamente outro produtor obrigatoriamente vai comprar, pode ser obviamente também um profissional do agro, né? Falando em agro, pessoal, a gente tem também uma parceria com a AgricOnline, a maior plataforma privada de cursos profissionalizantes do agronegócio no Brasil, tá? Parceria de peso. E aqui nos comentários e na descrição vai ter o link para você escolher seu plano e entrar para a AgricOnline, que eu tenho certeza que vai ajudar muito vocês, porque me ajudou. Eu sou aluno há bastante tempo da AgricOnline e me ajudou muito no manejo da minha propriedade, seja na gestão dela, seja no manejo das minhas culturas. Beleza? Então, aqui vai estar o link, você usa o cupom IMPERIAL quando você for assinar seu plano. Show de bola? Então, estou chegando aqui perto da reserva, vamos começar a fazer a análise para saber se nós devemos ou não plantar açaí nessas áreas alagadas. Aqui, ó, pessoal, nosso plantio de açaí. E bem aqui a nossa reserva legal, que dentro dela tem várias áreas alagadas aqui dentro. Deixa eu sentar um pouquinho para a gente poder começar a fazer nossa análise, porque tem alguns pontos que a gente vai precisar conversar e o braço vai cansar. Então, deixa eu sentar aqui. Vamos lá. Primeiro ponto, pessoal, que a gente tem que tomar como base, tá? Primeiro ponto, ponto inicial logo, que a gente tem que ter noção, tá? Qual é o objetivo dessa nossa ideia de plantar na área alagada, tá? Por que que eu tenho que ter isso em mente? Por que que eu tenho que pensar sobre isso primeiro? Porque é o seguinte, pessoal, porque se você, pessoal, estiver colocando como objetivo, né, do seu projeto aí, da sua ideia, ter o mesmo resultado na área alagada que se tem com as cultivares da Embrapa na terra firme, isso é muito perigoso, tá? Isso é muito perigoso. Isso aí você realmente está entrando com a mentalidade errada, tá? Por quê? Porque é o seguinte, pessoal, a gente sabe que as cultivares da Embrapa, elas têm realmente um potencial muito atrativo para o produtor, né? Precocidade, né?
altas produtividades, enfim. Mas ela também tem, pessoal, para a gente poder atingir esse potencial... Estou com a cara toda suja. Para a gente atingir esse potencial, a gente tem que cumprir alguns pré-requisitos. Primeiro deles, vamos lá colocar logo que é o que mais chama a atenção, é a irrigação. Muita gente, por conta de ser uma área alagada, deve pensar, opa, é uma área alagada, a água não vai faltar, então eu vou atingir aí o que a Embrapa recomenda e vou conseguir produzir bem nessa área alagada. Não é bem assim, tá, pessoal? Porque existem outros pontos que, juntamente com a irrigação, alguns pré-requisitos que, juntamente com a irrigação, fazem realmente a gente alcançar esses bons resultados, certo? E quais são esses outros pontos? Adubação, nutrição da planta, né? E luminosidade, tá? Então não é só irrigar, eu preciso ter um bom aproveitamento de luminosidade e uma boa nutrição das minhas plantas para poder atingir o potencial produtivo que as cultivares elas propõem, né? Que elas têm como potencial. Show de bola. Então vamos começar a destrinchar isso aí. Por que eu não consigo ter o mesmo resultado na terra firme que eu vou ter aqui na área alagada? Primeira coisa, pessoal. A área alagada é muito difícil a gente manejar a fertilidade do solo. Então é muito difícil. Você pode até conseguir, mas a probabilidade é muito baixa de que você vai conseguir fornecer realmente a quantidade de nutrientes da forma certa, no momento certo, que o açaí precisa, tá? É muito difícil a gente fazer esse controle, pessoal, porque realmente, imagina, bota na sua cabeça, imagina uma situação seguinte, você vai fazer uma coleta de solo, uma amostra de solo na área alagada. Você já imaginou como é que seria? Já imaginou como é que seria uma correção de solo, uma fosfatagem, uma adubação de superfície, uma adubação orgânica na área alagada? A dinâmica é muito diferente, tá? Então é muito improvável que você consiga fornecer o que a planta precisa para a gente alcançar essas produtividades. Outro ponto, pessoal. Vamos pegar como exemplo aqui o nosso caso. Que a gente tem uma área alagada e é mata fechada. Então, eu não vou conseguir fornecer, eu não vou ter um bom aproveitamento da luminosidade, né, dentro desse ambiente aqui. Ou seja, dos três requisitos importantes... né, que a gente destaca nisso aí, que é irrigação, luminosidade e adubação, dois eu não vou conseguir cumprir bem. Dois eu não vou estar cumprindo da forma ideal ou próximo da ideal. Então, a gente estaria sendo muito ingênuo de achar que nós vamos ter o mesmo resultado na terra firme que nós podemos ter num ambiente como esse. Certo? Então, a mentalidade nesse momento aqui de tomada de decisão importa muito. Importa muito. Porque se eu estiver depositando uma expectativa errada de que eu vou ter o mesmo aproveitamento, a mesma produtividade na terra firme que as cultivares elas têm como potencial na área alagada, eu estou entrando com a mentalidade errada, estou depositando uma expectativa errada e isso pode ser perigoso. Sabe por que isso pode ser perigoso? Imagina a seguinte situação, a pessoa não tem essas informações que eu estou passando aqui para vocês, ela vai lá, vai procurar um terreno para começar o projeto dela de açaí e acha um terreno que tem muitas áreas alagadas, né? E ela acha que, pô, tem áreas alagadas, vou plantar açaí, porque eu vi que o açaí da Embrapa produz muito bem e o açaí é de área de várzea. Então, vou comprar aqui meu terreno, vou fazer um financiamento, vou fazer qualquer tipo de coisa para começar a minha produção de açaí e eu vou ter como expectativa de projeção financeira esse tal retorno. Você já viu que ela começou todo errado. Ela está com uma expectativa errada, está com a projeção financeira errada dela e isso aí é muito perigoso. A pessoa pode quebrar, a pessoa pode se complicar financeiramente, pode complicar a vida da sua família, tá? Então... a mentalidade, pessoal, como eu estou falando para vocês, importa. Porque se você tem a intenção de plantar numa área dessas, você pode. Mas você tem que entrar com as expectativas corretas, tá? Você tem que entrar com as expectativas corretas, porque o primeiro ponto é entender que você não vai ter o mesmo resultado, tá bom? Não é questão de pessimismo, tá, pessoal? Isso aqui
é questão de estar documentado de uma forma, e a gente tem que analisar o contexto que nós vamos nos inserir, tá? Eu não quero parecer arrogante, pô, o Ricardo tá falando que não vai dar certo meu projeto, não é isso. É, mas é questão de que você... É, a gente tem que falar a verdade. A gente tem que falar a verdade. O que está lá na documentação, o que está nos boletins técnicos, não fui eu que elaborei, não foi um curioso que elaborou, foi uma empresa como a Embrapa. Tá? Então a gente tem que ter noção de que esses pré-requisitos aí não vão ser atendidos nessa situação. Então, finalizando essa primeira análise, a gente tem que ajustar nossas expectativas. Entender que o resultado, os resultados vão ser diferentes. E muito provavelmente o resultado numa área alagada vai ser mais baixo. Agora que nós temos a nossa expectativa ajustada, pessoal, quais são os outros pontos que nós precisamos avaliar para saber se vale a pena ou não de plantar numa área como essa? Vamos lá. A gente tem que olhar, pessoal, primeiro de tudo, qual vai ser o tamanho que nós vamos fazer o plantio. Nós temos que ter isso em mãos. Qual vai ser o tamanho do nosso plantio nessa área? Porque a partir do momento que nós temos um plantio relativamente grande, você tem que começar a pensar em coisas como logística, tá? Logística, se você tem um plantio grande numa área como essa, eu nem digo grande assim, gigante, mas 2 hectares numa área como essa é muita coisa, pessoal, tá? 2 hectares no alagado é muita coisa alagada, tá? Então, se você vai plantar, vai fazer um projeto desse tamanho ou maior numa área alagada como essa, você tem que avaliar a logística, porque você vai ter colheita para fazer, tá? Você vai ter aplicações para fazer, seja de adubo, seja manejo de perfis e tudo mais, você vai ter que entrar com equipamento, vai ter que entrar com máquinas para agilizar seu processo. Caso contrário, né? Se a logística não for boa para você fazer tudo isso, pessoal, pode ser que isso inviabilize você plantar naquela área. Se vai ser um complicador tão grande, aquela área para mim, se eu não vou conseguir entrar com máquinas, se eu não vou conseguir agilizar meu serviço, pode ser que seja o momento de eu reavaliar essa minha ideia. Pô, será que vale a pena mesmo? Será que eu não vou estar me complicando? Lembra que eu sempre falo para vocês, pessoal. Às vezes é importante nós simplificarmos nosso manejo para ter mais resultados. Pode ser que valha mais a pena para você pegar uma área menor de terra firme para você fazer um manejo melhor, mais simples, e você vai ter um resultado tão bom quanto na área maior alagada, porque o seu manejo vai ser muito mais difícil, tá? Imagina a seguinte situação, você tem uma área alagada, uma área de mata mais fechada como essa que eu estou mostrando para vocês, e você quer plantar 1000 mudas lá dentro. Você já imaginou como é que você vai levar essas 1000 mudas para lá? Porque 1000 mudas, pessoal, é muda para caramba, tá? É muda para caramba de açaí. Normalmente você vai levar em algum equipamento, num trator, num quadriciclo, numa caçambinha, enfim. Então, a logística tem que ser avaliada, tá? A logística tem que ser avaliada porque se você estiver fazendo alguma coisa extremamente complicada, é como eu disse, vale mais a pena você simplificar o seu manejo. Outro ponto importante ser analisado, pessoal, segurança, tá? Segurança, a gente vai estar plantando uma área alagada, que pode ser muitas vezes área de mata, e a gente tem que avaliar a nossa segurança, né? Avaliar como é que é a questão de vida silvestre nessa área, né? Avaliar, por exemplo, também a segurança de quem está fazendo a colheita, porque para quem está chegando agora e não conhece muito sobre o açaí, a colheita do açaí, pessoal, na maior parte das vezes, e na maioria dos casos, ela é feita de forma artesanal ainda, tá? Então, a pessoa sobe no pé do açaí para fazer a colheita, tá? Então, essa questão de plantar numa área como essa, tem que avaliar os riscos, porque isso pode tanto trazer riscos para a sua vida, para a sua saúde, como também elevar seus custos, né? Então, esses são os pontos, pessoal, que você deve analisar para você verificar realmente, tomar essa decisão, para ver se vale a pena realmente você seguir com essa ideia, tá? Pô, se eu tenho uma área que ela já não vai ter um potencial produtivo tão alto, porque eu já tenho minha expectativa ajustada, tem uma logística difícil, é uma coisa arriscada para mim e para minha equipe para estar fazendo esse manejo naquela área. Talvez não valha a pena, pessoal. Talvez não valha a pena seguir adiante com uma situação dessa, tá? É muito importante reavaliar isso aí, tá? Ser bem honesto consigo mesmo e, pô, acho que não vai ficar legal. Agora,
Se eu tenho uma área improdutiva e tudo mais, né, que eu quero fazer alguma coisa lá dentro dela, porque eu não tenho plano nenhum para ela e tudo mais, e ela tem uma logística boa, é uma área pequena, uma área que não vai me exigir muito esforço, é uma área de baixo risco, aí tudo bem, aí pô, faz sentido, sabe? Faz sentido porque vai ser algo a mais, não vai ser algo que você vai estar financeiramente dependente, né, que você vai, pô, apostar muito alto naquilo e, pô, com risco altíssimo de dar errado. Não é nada nesse sentido. É uma coisa, é um algo a mais, tá? Então, nessa situação, avaliadas alternativas, avaliadas variáveis que eu falei para vocês, né? Aí eu acho que vale a pena, pessoal. Aí eu acho que realmente vale a pena. Se você estiver fazendo isso dessa forma consciente, a análise que eu passei aqui para vocês foi feita com bastante critério, aí eu acho que vale a pena. Tá? E eu tô falando para vocês isso, pessoal, porque nós já passamos por essa situação, nós já tivemos essa ideia também. É uma coisa muito atrativa. Eu acho que todo mundo que tem uma terra e tem uma, muito provavelmente na nossa região vai ter uma área alagada, pensa nisso aí. Mas tem que tomar muito cuidado, porque muita gente que faz já acaba se arrependendo. Muita gente que faz acaba se arrependendo e se frustrando e, quando não, se complicando, tá? Se complicando muito. Então, bastante cuidado, tá, pessoal? Eu sempre falo aqui para vocês, coração mesmo, para vocês tomarem cuidado nas decisões, porque a agricultura tem que ser tudo muito bem pensado antes da gente executar. A gente não pode executar nada sem pensar, porque a complicação, ela vem de forma exponencial. Beleza? Pessoal, então quem chegou até aqui, se inscreve no vídeo, deixa seu like e cumpre sua promessa de deixar um comentário. Eu tô lembrado, viu? Aqui na descrição, pessoal, tem o nosso link para o nosso e-book sobre açaí, beleza? Tem o link para você adquirir seus, para você assinar seu plano Agrico Online. Lembrando, cupom Imperial, viu? Então, galera, vamos ficando por aqui. E a gente se vê no próximo vídeo. E até lá.